Respeitável público, eu vim aqui para dar uma ótima notícia. Todo domingo, às 3h30 da tarde, teremos uma programação infantil no Bosque dos IPs, na Arena Bosque. No dia 1º de novembro, embarcaremos nas aventuras de Pinóquio. É incrível, não é mesmo? Nem dá para acreditar. Mas é verdade. Eu não estou mentindo, não. Olhe só o meu nariz. Nem está crescendo. E o melhor de tudo, é de graça. Você não precisa pagar nenhuma moedinha. Então, todos lá, às 3h30, no Bosque dos IPs. E tchau, tchau!